E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Gilmar, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Dessa vez, galera, vim trazer a nova atualização do WhatsApp. A nova atualização saiu dia 14 de novembro de 2019. Se você não atualizou, entra aí na Google Play e você vai ver que tem uma nova atualização, beleza? Então, galera, se você quer saber tudo sobre o WhatsApp, novas atualizações, o futuro das modificações, então já convido você para se inscrever no canal e ativar todas as notificações e deixe seu like. Então, galera, o que mudou aqui no WhatsApp? O novo rodapé está disponível para todos no WhatsApp. A versão foi de 2.19.331 beta. O tema escuro não está disponível, então a gente vai ter que esperar mais um pouco aí, que o WhatsApp está fazendo várias modificações. O que é rodapé, galera? Vou estar mostrando para vocês o que é. Quando você entra aí no WhatsApp, aparece aí que o WhatsApp é do Facebook. Então aparece lá no rodapé From Facebook. Vou estar mostrando para vocês aonde está aqui, ó. Eu vou entrar aqui, ó. Vou voltar tudo e vou clicar aqui, ó. E aqui embaixo que aparece no rodapé From Facebook. Para você ver melhor, você vai vir nos três pontinhos aqui em cima e vai vir em configurações. Vamos rolar a página aqui, ó. E aqui embaixo vai estar escrito From Facebook. Quer dizer que o WhatsApp pertence ao Facebook. Então, o WhatsApp está fazendo várias mudanças, temas escuros aí na iniciação do WhatsApp, para a gente aí saber que o tema escuro está chegando, galera. Desculpa. Então é isso. A gente se encontra no próximo vídeo. Espero que você tenha gostado. Deixe seu comentário, compartilhe o vídeo. Até o próximo.